32 anos de serviço prestados à sociedade de Montes Claros. Felicidade Tupinambá, fala pra gente desse trabalho todo aqui em Montes Claros. Pois é, esse trabalho começou pra mim muito acidentalmente. Eu já trabalhava na Codevas, era amiga de alguns colunistas em Montes Claros, inclusive da Márcia Sarr, que é uma grande amiga. Ela teve que ausentar de Montes Claros para Belo Horizonte e eu fiquei no lugar dela, porque eu já escrevi alguma coisa para ela quando ela viajava. E aí o editor me convidou e eu aceitei, e estou até hoje. Inclusive, fez aí vários quadros, né, programa de televisão como apresentadora, e assim vai seguindo a vida. Pois é, eu comecei bem no impresso, é o que eu mais gosto, mas aí com o advento do curso de jornalismo, a gente acaba vendo um pouquinho de rádio, de televisão, né? E aí eu tentei alguma coisa na televisão, convidada que fui pelo empresário Roberto Machado, e nós iniciamos no primeiro canal fechado em Montes Claros, que foi a TV 20, né? Então lá eu tive um programa de entrevista e que eu gostei muito. Eu fiquei por lá uns 7 a 8 anos e foi uma experiência maravilhosa. E hoje um dia de felicidade total, porque hoje, mais que merecido, você vai receber uma homenagem hoje, né? Pois é, você imagina essa festa grandiosa que Aldeci e Wanda fazem em Montes Claros, já há 24 anos, né? E numa classe onde muita gente está em evidência, são muito competentes, jornalistas assim, que eu amo e que eu admiro muito. E você ter um destaque nesse meio é muita honra para mim. Parabéns a você. Bom, eu converso agora com o jornalista Cássio Xavier, da qual eu tenho a honra de falar com ele e contar um pouco desses mais de 30 anos de história na imprensa em Montes Claros, né? Tem muita história, né, Cássio? Botar. E como passa rápido, né, Rafael? É impressionante, né? Porque a cada dia acontece algo novo, né? A notícia acontece a cada instante, a cada momento. E você fazendo parte disso, você sendo testemunha, você vivendo a história acontecendo diante de você. E quanta responsabilidade ver esse tempo passar, ganhar uns cabelinhos brancos, ganhar uns quilinhos, mas estamos aí fazendo parte, feliz por estar aqui hoje falando com você. Cássio, eu falo que o jornalismo é uma missão. É, dessa missão, né, de informar, de prestar serviço, quando que o ser humano Cássio Xavier falou mais alto e você se emocionou em alguma matéria, em alguma reportagem? Muitas vezes, viu, Rafa? Muitas vezes. Porque eu sempre me permito ser humano e vivenciar mesmo a notícia, os personagens, as dores das pessoas. A gente não pode passar pelas dores do mundo, pela dor do outro, sem esse olhar humano. Ele faz parte do jornalismo. Eu acredito que as boas histórias, elas são carregadas de todos os elementos aí, de dores, de alegria, de felicidade, de desafios. Então não tem como. Eu acho que o tempo inteiro a gente tem que ser verdadeiro no nosso ofício. A imprensa está passando por um momento importante e mais do que nunca a população entender o quanto que nós temos uma missão de informar, de prestar serviço, né? E a credibilidade da imprensa, né? Você do veículo TV Globo, mais do que nunca a população valorizar isso, a nossa responsabilidade. Eu tenho dito, Rafa, que a imprensa hoje ela é necessária. Ela é mais do que nunca essencial para colaborar nesse mundo difícil, complexo que a gente está transitando, está tramitando. Porque a gente tem aí as redes sociais, que são muito bem-vindas, né? É um território importante, essa liberdade é importante. Mas, infelizmente, os julgamentos são apressados, as pessoas compartilham apressadamente, sem checar, sem observar. E para isso existe um jornalismo sério, para isso existe um jornalismo que de fato vai fazer o seu ofício verdadeiramente, com ética, com responsabilidade, checando, checando de novo, pedindo desculpas se necessário, mas fazendo o que tem que ser feito. Então, nós jornalistas, de todas as mídias, do rádio, da televisão, da web, muita gente, até canais de YouTube sérios, mas que verdadeiramente pratica o jornalismo, o ato de informar e buscar a notícia verdadeira, sem milindres, né? Mas dura, doa quem doer, mas há notícia. E aí é o papel do jornalista, é ele é quem vai
dar essa tranquilidade e vai dar credibilidade à informação. Aço, parabéns por essa história com Montes Claros, com o regional, né? Afinal de contas, a InterTV aí é regionalizada. E parabéns pelo seu trabalho de mais de 30 anos desenvolvendo todo esse serviço para a comunidade que precisa tanto. Não, eu é que agradeço essa oportunidade de estar nessa família maravilhosa da imprensa de Montes Claros, que eu tenho orgulho de fazer parte. Porque é muito bacana isso. Você tem profissionais maravilhosos. E quando, de repente, você se vê entre os homenageados, você fala, cara, mas eu, né? Porque é impressionante isso aqui. Eu estou rodeado de amigos, estou rodeado de colegas e de pessoas que eu admiro, né? Pessoas que eu me inspirei para poder estar trabalhando. E que bom que eu faço parte também, posso inspirar outros, né? Isso que é bacana, essa é a grande família da imprensa de Montes Claros, que a gente fica muito orgulhoso de fazer parte. Eu converso agora com o superintendente da Santa Casa, Maurício. Fala pra gente, muito importante hoje pra vocês, a Santa Casa sendo homenageado nesta festa da imprensa. Pra gente é um dia muito importante, estamos muito felizes de termos a Santa Casa de Montes Claros a principal homenageada no 24º Encontro da Imprensa, que são grandes apoiadores da instituição e que de fato levam todas as informações, todas as notícias com muito brilhantismo. Então eu fico muito feliz de poderem ver na Santa Casa uma instituição séria, com credibilidade, para ser homenageada aqui. Inclusive você e toda a direção da Santa Casa estão de parabéns, estão fechando o ano agora com chave de ouro, com excelente trabalho, principalmente em termos de saúde no norte de Minas. Exatamente, foi mais um ano de muito trabalho, a Santa Casa mais uma vez avançou muito, conquistou o seu espaço e está levando uma saúde de qualidade a todos os nossos mineiros. Eu converso agora com o ex-prefeito de Montes Claros, Zé Vicente, apresentador também, um dia muito importante hoje para a imprensa de Montes Claros, mas o pessoal está sentindo muita falta de você nas ruas. Pessoal telespectador questionando, cadê o programa de Zé Vicente? Nós que participamos da televisão, achamos que era nós que sentimos falta, mas é o povo, né? É o povo que está sentindo falta. Nem no programa do Zé Vicente, de Álvaro Vicente, ficando com a gente, como da grade da TV Gerais, que era realmente uma assistência fabulosa nos bairros de Montes Claros, de uma Montes Claros inteira. E acabou de uma hora para outra e nós... Não, o povo ficou a ver navio. O povo a ver navio, pessoal cobrando seu programa, cobrando Roda Gerais, cobrando o Fala Doutor, vários outros programas da casa, e a gente fica sem saber o que fazer. Pedir para que esses empresários da comunicação, principalmente televisada, dê uma olhada na condição de trazer para a gente uma TV que possa representar a arte e a notícia montesclarense. Eu converso agora com o organizador desta festa, Aldeci Xavier. Fala para a gente, mais uma festa maravilhosa para a imprensa, você sempre à frente. Fala para a gente desse momento tão especial. São dois momentos, né? O primeiro momento é aquela preocupação da organização do evento, sem saber se vai dar o resultado esperado ou não. Mas a vontade, o desejo de estar confraternizando e contando com todos os companheiros de imprensa, todos os órgãos de imprensa, para a gente poder trocar uma palavra amiga, uma conversa amiga, com as pessoas que a gente, do dia a dia, a gente está entrevistando, está fazendo notícias. E a expectativa é de que esse evento permaneça por muitos anos e que a partir do ano que vem, quando nós realizaremos 25º encontro, possa ter sangue novo, né? Nos ajudando, nos auxiliando para que esse evento seja mais um evento de sucesso. E eu agradeço a imprensa de forma especial, todos vocês que chegam de forma direta ou de forma indireta, estão contribuindo para a divulgação e para o sucesso desse evento. Agora você faz parte da imprensa, faz toda essa homenagem, tem que ter alguém para te homenagear também, porque sem você, toda a sua equipe não ia existir. Quem vai te homenagear? Nós vamos ter que pensar em você também. Beleza, mas eu já sinto homenageado, sabe? Quando você coloca suas mãos para homenagear as pessoas, faz isso de coração, você automaticamente está sendo homenageado.